Você já olhou nos olhos do seu gato, bem no meio da noite? Dizem que depois da meia-noite, algo muda. Aquele olhar que você tanto conhece pode se tornar uma janela para o desconhecido. Uma lenda antiga conta que os olhos dos gatos, na calada da noite, se transformam em portais. Portais para um mundo sombrio, habitado por criaturas que só existem nos nossos piores pesadelos. Ao encará-los, você corre o risco de ser puxado para um sono profundo. Uma viagem sem volta para esse lugar assustador. Então, da próxima vez que acordar de madrugada e seu gato estiver te observando, talvez seja melhor apenas virar para o outro lado e tentar dormir. Você teria coragem de arriscar? Conte pra gente nos comentários. E se você gosta de histórias como essa, não se esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nada.